o Fato Maringá ao vivo aqui da Prefeitura, o deputado do Carmo, do PSL, participou aqui junto com o secretário do Meio Ambiente do Estado, Márcio Nunes, que veio falar sobre resíduos de lixo, sustentabilidade, o quanto é importante essa pauta numa região tão agrícola. É essencial, né, do Carmo? Olha, primeiramente, eu quero cumprimentar todas as pessoas que acompanham vocês aqui. E também, hoje, o Márcio Nunes não estava programado o secretário vir a Maringá. Mas nós temos uma pauta muito, muito preocupante, que é a questão dos lixos. E o órgão de fiscalização, que faz parte da Secretaria do Márcio, começou a notificar os prefeitos. Mas nós, junto com o governo do Estado, para que você cobre, você tem que dar orientação e dar meios também para que esse problema do lixo seja resolvido. É um problema que vem há anos e nós não conseguiríamos, se não tiver governo do Estado, as prefeituras e principalmente a população na conscientização, a gente tentar minimizar todo esse problema. Não adianta eu notificar a prefeitura, os lixos vão continuar à porta das pessoas, a prefeitura tem que fazer essa coleta, porque é um dever legal, mas também nós temos que ter o quê? O apoio do governo na orientação. Como que vamos resolver esse problema? Então foi uma reunião de emergência, porque os fiscais estão teoricamente na porta, exercendo a sua função, amparado na lei que está. Então eu, como representante da Assembleia, vim aqui para compor, para que a gente consiga, através ou de que seja um projeto de lei, para que a gente dê o prazo necessário e também a orientação necessária para que os prefeitos cumpram o dever da lei e a questão do lixo. Pois é, né, do Carmo? A gente ouvia, inclusive, o prefeito de Nova Esperança, o Moacir, que dizia, né, olha, é um problema que está ligado muito à questão da educação. É, se vocês continuarem multando a gente, né, é Estado multando o Estado, porque o município, né, faz parte, né, de tudo isso aí. E a Assembleia Legislativa tem um papel fundamental em toda essa história aí, né? Porque a educação parte, mas a gente precisa ter regulamentação e precisa ter os instrumentos justos, né? É, teoricamente, gente, o servidor que está na ponta está fazendo a função dele amparado em lei. E nós somos a casa de lei. E também nós estamos assim, é um assunto muito delicado o meio ambiente. Nós temos o lado da indústria, nós temos o lado do ambientalista, nós sabemos que o nosso futuro está no meio ambiente, mas nós temos agora, teoricamente, que sobreviver. E é fato, o lixo existe. Então nós temos que chamar as empresas, chamar o povo, chamar as pessoas que são mais ligadas à área ambiental para discutir esta pauta. Não vai ser o do Carmo, não vai ser o secretário Márcio Nunes, não vai ser sozinhos, nós não vamos resolver. O Márcio Nunes não pode chegar na secretaria e dizer para o fiscal, não vamos fazer o nosso trabalho, porque eles estariam descumprindo a lei. Então nós que fazemos as leis, nós temos que, junto com todo esse aglomerado de pessoas que pensam também, cada um da sua forma, tentar rascunhar alguma coisa para que a gente, a longo médio prazo, tenhamos a solução desse problema. E Maringá, mais uma vez à frente, né, vem com um novo projeto de cidade limpa, um dever de todos. O projeto foi lançado no início dessa semana e, mais uma vez, um ponto de referência para o Estado para seguir como modelo. É, justamente num dia como esse, um dia difícil, onde os prefeitos vêm assim, clamando um socorro, Maringá, novamente, a nível de Brasil, sai na frente. Nós temos a nossa cidade, é uma cidade verde, uma cidade que faz de tudo para preservar o meio ambiente. Então lança esse projeto de Maringá Cidade Limpa. Então acho que é desta forma. Só que Maringá, quando a gente pensa em Maringá, nós estamos pensando em toda a MUSEP. Direto ou indiretamente, nós dependemos deles e eles dependem de Maringá. Nós não podemos ficar Maringá, trancar Maringá numa ilha e não pensar nos nossos parceiros ao lado. Economicamente nós dependemos deles, nós temos mão de obra de trabalho deles aqui em Maringá. Então quando a gente fala em Maringá, que os municípios se tenham todos acolhidos, porque esse, quando a gente pensa em gestão, a gente pensa em toda a MUSEP e os municípios, que eu falo que é mais de 100 municípios que dependem direto ou indiretamente, seja na saúde, seja na economia da cidade de Maringá. Do Carmo, o senhor está aí rodando todo o estado, emendas, parlamentares, tem alguma coisa em planejamento para este final de semana? Olha, amanhã nós estaremos com a prefeita SUS na cidade de Astorga, ela vai fazer um balanço dos seus 6 meses, estamos vindo ontem de Jandaia, viemos há pouco agora da cidade de Porã, então nós estamos rodando todo o estado. Primeiro, nosso papel institucional. Eu digo que a Assembleia, se vocês sabem, são 54 deputados, são 399 municípios, e nós pegamos demanda como estas, está ouvindo, aprendendo, porque o do Carmo não é especialista na parte ambiental, não é especialista, então nós temos que ouvir as pessoas, levar ao governo, chamar os nossos técnicos do estado, então é desta forma que nós fazemos política. Política não é só política da demagogia, política do microfone, política de bater, nós temos que fazer a política da construção. E essa construção que nós conseguimos tentar minimizar os problemas das pessoas que mais precisam do poder público. Para terminar, né, bem rapidinho, o seu testemunho a respeito, né, você passou pela Covid, né, e a venceu, né, assim como o Romanelli, né,
Diga pra gente aí, manda um recado para as pessoas que é importante se vacinar com a primeira, sobretudo com a segunda dose. Conta um pouco pra gente como foi a sua experiência. Olha, como diz o ditado, né? Nós estamos escutando muito aí. A vacina boa é aquela vacina que está no braço. Primeiramente, nós temos que ter a coerência e não ficar escolhendo quando chegar o seu momento. Eu não, devido até pelo contexto que eu passei pela Covid, eu não teria essa coragem de esperar um dia mais. Se chegar meu dia, que seja qual vacina, acredito muito nas pessoas responsáveis que liberaram qualquer que seja a vacina. E também só quem passou pelo Covid, seja ela mais amena, seja ela mais aprofundada, é um sentimento assim, porque a gente está vendo pessoas e não escolhe idade, não escolhe a sua forma física. Então realmente naquele momento que você tem, você pensa várias coisas, você pensa na família, você pensa nas pessoas, você pensa no seu projeto de vida. Então, gente, nós temos que ir à conscientização, usar as máscaras, fazer ainda o isolamento. Nós não temos como mais suportar a nossa economia, porque nós cuidamos da Covid, mas precisamos sobreviver economicamente. Então, agora nós temos a consciência, pararmos de julgar terceiro. Estamos vendo o que está acontecendo a nível nacional, tantas coisas que estamos escutando, coisas ruins relacionadas à Covid, onde você fala, onde podemos pensar que existe alguma coisa que a pessoa que vai ganhar em cima de uma vacina é surreal. Então nós temos que tentar, nós políticos, nós temos que tentar passar tranquilidade para o nosso povo e literalmente fazer como a gente faz, colocar a cara para bater, estar próximo ao povo, porque é dessa forma que a gente faz a política. A política pública é isso, né? Porque eles nos escolhem para estar à frente dessas coisas e aí se sentar em casa, trabalhar o dia inteiro, chegar na sua casa e ver só notícias ruins, então acho que a gente tem que tentar mudar um pouquinho isso aqui. Então, gente, vacina boa, aquela vacina que está no braço. Muito obrigada e bom trabalho. Eu que agradeço. Nós vamos encerrando aqui com o deputado e voltamos com mais entrevistas da cerimônia. Deputado do Carmo, Ligiane Scioli e José Carlos Leonel para o Fato Maringá. Obrigada.